Pessoal, o que é que fala? Temos replay. Sejam bem-vindos aqui a um videozinho Rocket League. Hoje vamos aqui fazer umas rancadezinhas aqui com a H Monteiro. Fala aí, mano. Não, não, eu não quero falar. Ele não quer falar, pessoal. Ele está muito tímido e já começa aqui um golo. E aí, pessoal, passem lá no canal dele. E aí é assim. Ele vai postar vídeo, né? Quando? Amanhã? Não sei. E este vídeo ainda vai sair ainda hoje. Eu vou já postar o vídeo a seguir. Logo. E bem, pessoal, vamos fazer aqui umas rankings. Pessoal, se vocês querem que eu traga aqui alguns desafios de Rocket League, tipo, sei lá, escolher carros aleatórios ou uma coisa assim, e deixem aí algumas sugestões que vocês saibam. E É, comentem aí. Possa ser que eu goste e traga para o canal. Agora vamos lá concentrar aqui para os rankings. Senão. sem boa. O homem macaco. Bora. Vale. Ui, deixa comigo. Pum. Não deu merda. Ui, o gajo não foi à bola. Epá, que medo. Deixa, está-me a atrapalhar o vídeo. Está-me a dar panados o homem. Chimbote. Deve usar calça larga. O homem macaco que não tem alma. Calma, vai dar merda isto. Se tiras. Ih, bem, António. Só não esqueçam desde já de deixar aí o vosso mega likezão. Partilhem aí o vídeo e o canal. Para ver se chegamos aos 200 subs algum dia. Ué, olha. Bela Ei, Silvio ainda águia. faz vídeo. Ok, o Silva. Ele pagou os vídeos todos do canal, ele diz que vai começar a fazer lives e vídeos. Mas ainda não vi motivação nenhuma. E por acaso também não tenho trazido muitos vídeos, nem lives. Muito menos lives, só tenho trazido vídeos agora, pessoal. Vocês muitas vezes pedem, porquê que não traz vídeos? Porquê que não traz vídeos? Porquê que não traz vídeos? Agora é que é um bom momento para verem o canal. Praticamente é só vídeos. E há pessoal, e parece que o segundo golo já... Fogo. Ganda tits. Não. Estes gajos também não jogam muito, estes gajos com quem nós estamos a jogar. Deixa. Ih, que medo que me disse clique, velho. Ai, ai. Vamos lá ver. O homem macaco que não tem alma. Vai, António, juque no homem, juque. Toma! What a save! Mas que vida. Calma, calma. E eu tô sem botar. Oi, passou reto? Eu tô sem buço, mas eu vou tentar. Olha. Ai, quase fechei-lhe o jogo sem buço, mano. Eu não acredito. Mas tu jogavas aquele gajo, viste? Aí, mano, O homem o gajo do Google. explodiu-te, mano. O homem joga muito. Aí não. Aí o António, cagaste um caguinho todo por causa de ti. Ah, mas eu fiz grande defesa agora. Sim, claro. It's Fifi. Linda. Os homens têm os dois carros igual. Deve-se confundir. Deixa-me. Jogar. Ih, que medo. Ih, passou reto o homem. Eu também. Ai, fano. O homem tá goalkeeper. Sai. Quem manda aqui sou eu. Aí, mano, fuck. É o que dá. É o que dá este teu primeiro jogo. Fornic. Vou marcar um gol aqui para a Jéssica. Quer ver como é que eu marco? Uau! Anda aí. Deixa comigo. Bela! Mas precisa. Isso, António, não vá à bola, não precisas.
A bola vai faltar. Uma tristeza. O pessoal parece que este jogo já está a ganho. Atenção, agora mamávamos 3 golos, muito isso. Os gajos eram platina, começavam a dar ganho a tryhard. Ah não, pessoal, calhar este jogo já está muito easy, muito easy. Bela, mas fez, António. Mano, António, estou a falar e tu estás... O António parece que já está na boa nesta partida, mano. Olha-me. Eu não acredito. Mas fez. Sou eu que falo no chat, mas ninguém. Ah, sim, sim. E vai o kickoff, toma! Canda bago. Ainda estou mesmo a ver que esse gajo me vai empatar. Ai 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 ai. Já estava todo cagado. O homem cagou-se tudo nesta cesa. O homem ficou de déficit ficado. O homem ao lado do bus e negou o bus. What a thing! Olha agora isso aqui é a tesa. Ai, show! Se não batesse no chão, se calhar era gol. Pessoal, passemos para a próxima partida. Bom, pessoal, estamos aqui na outra partida. E estamos aqui no mapa Neo Tóquio. E vamos lá ver. Espero ganhar, pessoal. Bora lá. Bela! Os gajos têm um semi-pro. Um semi-pro por acaso preocupa-me, pessoal. Porque quando os... normalmente os semi-pros até jogam katana. Ai, olha o gajo, semi-pro com Keitu e Hot Dog no carro. Hot Dog no carro? Não, o carro é o Hot Dog, enganei-me. E o carro chama-se Hot Dog, não sei se sabe. Para quem é acompanhante do Overwatch aí no canal. Da mãe, ia ser um gol. Acho que ia ser gol. Eu estou sem boost, como é que eu vou defender esta bola? Só se eu for muito máquina. Único defesa. Obrigado! Cuida! E oh, olha lá! Catan! Oi! Deixa! Calma! Eu sou Bela! Esse panado vai ser o panado da sorte, como tu dizes. Calma, a bola foi, vai tocar, eu também vou tocar e deu merda. Cadê o panado da sorte para eles? Não sabe. É mistério. Cuidado que os homens vão tocar, mas defesa António, vai jogar. E agora eu vou partir para o ataque, porque eu tenho boost e eu quase certeza que eles não têm. Agora têm. Epa bicho, bisonte. O homem que vai para os jardins, lógico. Mas que defesa. O homem macaco que não vem ao mar. Foneco. Ai, caminho. Ai. E o António, este gajo já joga melhor, velho. Com os outros que apanhamos antes. Ia, velho, vai dar pó. Ai, que ataco. Ai, que medo. Ai, mas que defesa. Vai, António, para a baliza. Ah. Bem, mas fez, eu jogo muito, mano. Eu sou mesmo, jogo bué, mesmo, bué, bué. Eu sou burro, devia ter atacado logo a bola. Com o double jump. Vai continuar no primeiro. Ainda falta 2 minutos, bora.
Sério, mano. Aí, Avenged Gods. Agora eu não tô jogando nada. Fone Nexus. Olha, pronto. Fone Nexus. Isto é o que me motiva a não jogar Rocket League, velho. Que isto é assediador. Oh, Gui, deu um toque, desculpa. Ia, mano, passaram os dois retos, por favor. Aí, roubam-me. Bora. Ai, que nojo, mano. Fone, que nojo destes gajos, velho. Está-me a dar raiva. Aí eu falei na bola, não acredito. É, mano, se o carro dele não fosse gigante, esta defesa não era concretizada, velho. Bora, estou agora consegue. Vou explodir o homem. Ganda bag. Pronto, e É. tirou, mano. Os homens são cães, boy. Estes gajos deviam ir para o canil. No canil aprendem melhor do que no Rocket League. Não roubou o tem. Também vai roubar aqui alguém. Estava a pressentir. Chuta, chuta. Isso. Fogo. Foi. O homem tem o carro do tamanho. Sei lá o quê. Tudo. O gajo tem o mais valioso carro mosca. Fone Nexus. Ele vai à fila do Mosca. bus toda. Era aqui. Júlio Moscas. Bora, bora. Mano, é que estes gajos não jogam um cantando, velho. Fone Nexus, até dá raiva perder contra estes gajos. Dá Eu mesmo só para ver que. salto, velho. Dá mesmo para ver que os homens são novos. Ainda vamos no maroto. É perder com estes gajos da raiva só. Eu não vou desistir. Estou a gravar, senão desistia. Os homens nem um aéreo sabem fazer, velho. Fá, next. Eu também não. Mas eu sei. Olha aí, velho, que taco, mano. Pô, parece o um Minimax, velho. E bem, pessoal, passamos para a próxima partida. E bom, pessoal, estamos aqui na outra partida contra o Porto 2GESA e o CED89 no mapa, não sei, o parque não sei quantas, não sei. Acho que é Berwick, mas sendo assim. E agora estou aziado, mano. Quer ganhar. Não! Era um bug lindo! Não! Porquê? Olha que eu vou. É Ei, dinheiro, mano, eu vou. era um dunk tão lindo. Ei, ei, meu dizer que é bem Eu pô. era para parar, eu era para ficar parado aqui muita bola. Mas pensei, não, os gajos ainda bem, vão tirar a bola. Tamo junto. Oh, Que anda bago. que bola. Ei, velho, deixa-me. Ei, chocaram contra o outro. Deixa, deixa. Sai, sai, sai. Ah, você tá sentes muito. Desculpa aí, mano. Estás a mamar um zero. Olha o desespero, mano. Estes gajos estão desesperados. Estes gajos, olha, um exemplo. Estes gajos jogam, vê-se mesmo que jogam melhor que os outros que nós apanhamos. E tipo, estão aqui a mamar na boca. Essa ainda que me dá raiva no Rocket. Então, ele está a matar por mim? Obviamente? Ou um passo para ele? Não sei, não sei. Acho que é metade dos dois. Não. Ai, que golo! E agora vou para o minha, velho. Este caminho é à toa, porque não vou. Eu esqueci um busto aqui. E é mal. Culo, culo é o teu pai que é culo. Está com frio? Não, culo é fixe, já.
Calma, o homem vai tirar. Ia, mano, não estava à espera que ele metesse assim tanta força na bola, velho. Calma, a bola vai cruzar. Fixe. Ia, mano, parnex. Bate bola baixa, ué. Nenga, nenga, nenga. Ui, mano, os gajos são altos cães, velho. Chuta, António, chuta mesmo. Bago, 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 bago. Bela. Mais defesa. Ganda bago. Aí, velho, não esquece de vir contra mim. Então o homem é curto de lenha. Não, por causa dessa. Só por causa dessa também lhe vou mandar assim. Toma. Meu Deus. Calculado. Você está ocupado. Completamente. Deixa na defesa. Mas, ótimo passo. Mas Bom assim que. bloqueio. Bom bloqueio. Também estou na defesa. Estou na Disney. E estamos lixados. Por cima estou sem boost. Boost! Vai com. Vida. Fazendo pé. Calma, aquele homem vai Acho que nem se tocar. marca Ia, aquele mano. gol mesmo gostoso. Vai. Acho que nem se marca aquele gol mesmo gostoso. Tipo, não. Eu não disse que eu ia marcar nesta. Ia, mano, Fonex. Cá, medo. Ficaste? Fora. Well. O único Dois. ainda bate que eu vejo. Tchau. Mano, Lucas do Reto. os homens Eva, Eva. altas cães. Não, eu é que marco, tu não. Oh, Fora. essa é a guerra, velho. Sinto muito, bem. mano. Fonex. Se eles desistissem, ainda tinha. Ainda vou escrever. Ainda íamos Ainda se outra ganharmos, partida. vou escrever um GG easy, velho. Mesmo. Também eu. Está a dizer que sinto muito? Sinto muito aquilo, Sai, feio. Vais para um jogo que nem vistes. Ó, esse carro amarelo é um cãozinho que ninguém. Ih, ganda bago! Toma! É ganda bago! Eu tenho que ir Sente, a dizer. sente, sente! Puba, puba, puba! Ganda bago! Sinto muito. No avião. Está a passar avião na tua casa? Também para te estragar o vídeo. Também para te estragar o vídeo. Está a passar avião na tua casa? E a pessoa acabou de passar um avião na casa dele. Não sei se vocês conseguiram ouvir, mas. É, foi, o avião passou aqui. E a mãe daquele gajo tem um canal mesmo podre. Portanto, vou-lhe estragar o vídeo mesmo. Calma. Wall drag. Wall drag. Eu não sei fazer wall drag, mas wall drag. Toma. Agora o cão está a ladrar. Eia, mano, Fonex. Agora que ladra o cão, o vizinho. E daqui a pouco aparece aí o teu gato. Olha, falar que ele está a miar lá na sala. Só que eu estou com a porta fechada, então eu não. Quer dizer, não sei se eu. Não, não dá para ouvir. Sinto muito, sinto muito. Fica medo. Ui, remate. Top não. Mano, muito, muito top, muito top, muito top, muito top. Fica medo. Não! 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 Ai que ou quando o homem é noob e não consegue. Ganda bago! Quer dizer, só este gol, estou sem boost até. A tit. Oh, não toques, não toques. Quer ver como é que, quer ver como é que um gajo agora marca aqui um gol? Mesmo espetacular. Ai, foi quase, foi quase. Oh, só este gol, só este gol. É. Sente, sente. Easy. E bem, pessoal. E foi assim o vídeo, 3 partidas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem o vosso like. Partilhem nas vossas redes sociais. Mil likes. Pessoal, o Rubén tinha desligado o micro. Tipo, Tommy Oliveira. Espero que vocês saibam quem ele é. Pronto. Ele entrou aqui bem de carrinho. 100 mil likes. Bora lá. Não, pessoal, vamos. Bora lá. Não se esqueçam de deixar aí o vosso mega likezão. Não vos peço 100 mil likes. Atenção.
Caga nele, ele é cabeçudo. E pessoal, espero que vocês tenham gostado e tchau.